Bien, bueno, pero yo tengo una receta que es imbatible. Bueno, ven que vienen más personas, así la victoria es más... No sé, no, claro. Que para próxima que voy a mandarme un lugar, ¿no? Que pagué una nota para mirarte aquí a este concursito, ¿no? Bien. Vamos a arrumar esto todo. ¿Qué? Maqui, disse que... O regulamento exige que cada concorrente se apresente com os seus ingredientes e os seguintes utensílios. Um chapéu de cozinheiro, um avental de cozinheiro, uma tigela e uma colher de pau. O concurso vai ter início dentro de momentos. Corina, trouxe a minha colher! Que eu não tenho colher. Não. Pero tu não tens um chapéu. Sim. Eu preciso de uma colher, tu precisas de um chapéu. Não há necessidade de ambos não participarmos, não. Não. É uma pena. Sim. Pero que estava a pensar que uma solução boa, porque és boa pessoa que consigo ver, me das a tua colher. E assim eu participo, porque tenho chapéu e colher. Pero tu não vais para casa, tu ficas aqui, tens a oportunidade de ver la niña receta secreta. ¿No que tú no sabes hacer chocolate? Sí. ¿Que no sabes, no? No sabes. ¿Vienes a un concurso de chocolatería si sabes hacer chocolate? Era una vez una esclava muy bonita. ¿Sí? ¡Chocolate! ¿No? Que da un fruto que se llama... ¡Chocolate! ¡No! Esa esclava era la favorita de un rey muy mau y tirano. Él obligaba a los esclavos a trabajar el día y noche en la fazenda y en el cacauero, pero no pagaba nada. ¡No! Que se rió de mau, que estaba furioso. ¿De mau? Ele acabou por dizer que sim.